Boa tarde, como vocês estão, meus queridos? Estão tudo bem com vocês? Sim, que ótimo! Hoje a nossa atividade está maravilhosa, como sempre, né, criança? Então vamos pegar os seus livros, criança, do livro do grupo 2, se encontra na página 51 a nossa atividade. Pegou? Ótimo! Nessa página, ele está perguntando: onde o lobo mau se escondeu da vovozinha? Vocês lembram? Será que foi numa mesa? Ou numa mala? Ou numa caixa de presente? Será no cesto do lixo? Ou no armário? Ou será que foi na cama? Não sei. Você sabe, não sabe? Sabe, porque você viu a historinha. Então, você vai olhar para a professora, vai observar bem essa cena. Olhou? Sabe qual que é? Então, você vai fazer um círculo bem onde você acha que o lobo mau se escondeu. Tá bom? Esta atividade do grupo 2, da página 51. Onde o lobo mau escondeu da vovó? Você sabe, então faz o seu aí, meu amor. Vamos para a próxima atividade. Próxima atividade encontra do grupo 3, do livro azul, encontra na página 52. Ele está perguntando assim: na sua família tem muitas mesmo pessoas ou tem poucas pessoas? Qual? Observe a imagem. Do lado tem bastante pessoa, né? E do outro lado tem pouquíssima pessoa. Você vai ver qual desses dois representa sua família. Se é bastante pessoa ou se é pouca pessoa. Ai, professora, a minha família representa pouca pessoa. Então, você vai pintar a pouca pessoa. Professora, na minha família é muita pessoa. Então, você vai pintar o que representa a sua família. Pinta bem bonito, ok? A professora vai querer ver todinho. Essa é a atividade do grupo 3 do livro azul. Vamos para a próxima atividade, que se encontra do grupo 3 também, só que é do livro laranja. Página 61. Criança, aqui está falando assim, E se a história de Rapunzel tivesse acontecido em uma cidade? Como seria, hein? Onde a moça estaria? O príncipe ouviria a voz da princesa? Será, criança, que ouviria? Como ela pediria o príncipe que a salvasse? Como? Comente com o papai e para a mamãe aí. Como que você acha? Já pensou? Comentou com o papai e com a mamãe? Muito bem. Nessa imagem aqui, você pode observar a cena. Tem bastante sons. Você vai olhar e vai ver qual representa o som que você costuma ouvir na sua cidade, no seu bairro. Qual que é o som? Do passarinho? Do guarda? Do cachorro? Do relógio? Do despertador? Ou é do gatinho? A professora não sabe, mas você sabe. Então, você vai ver bem com calma, tranquilidade. Pergunta para o papai, para a mamãe. Já sei, sabe? Então, você vai fazer um belo círculo em cima do som que representa a sua cidade, o seu bairro. Isso mesmo. A nossa atividade acabou.
Porém, a professora continue aqui aguardando você, meu amor. Sim, aguardando você. Com as suas atividades para mostrar à professora, com a sua presença. É muito bom dialogar com você, criança. Então, continue assim. Terminou, mandou foto para a professora, tá bom? Não entendeu? É só perguntar à professora. Tchau, tchau. Beijo.